Irmãos, irmãs, mais uma vez estamos aqui neste programa, a partir daqui da igreja de Curitiba, nessa noite de terça-feira, e mais uma vez coube-me o lote de estar falando com vocês. E mais uma vez é um prazer e espero que Deus possa nos ajudar nesta noite, possa nos abençoar, possa estar falando com os corações de cada um de nós estaremos gastando esse tempo aqui ao redor da palavra de Deus. Espero que vocês tenham apreciado os últimos programas na qual eu tenho feito a participação e também com os programas do que o pastor Raimundo Maia tem falado, meu jogo Lair. Tem sido de grande ajuda para mim, eu tenho certeza que tem sido de grande ajuda para vocês também. E fico contente dos resultados, especialmente na minha vida, nesses últimos dias que nós estamos vivendo. Muitas, muitas coisas estão se desenrolando muito rapidamente. E nós queremos... Estarmos certos de que nós estamos ah, fazendo tudo aquilo que podemos nessa hora tão escura e tão enganosa na qual nós estamos vivendo. E, claro, que isso exige um esforço maior nessas últimas, nessas últimas horas, nesses últimos tempos, nesses últimos meses, especialmente nesse ano. Tem sido necessário um grande esforço da parte de cada um para que Deus possa nos abençoar. Eu acredito que sem esforço... Pouco se consegue, não é? Nós aprendemos isso através da vida do mensageiro... E através da vida de todos aqueles grandes homens... Que passaram por aqui antes de nós... De que sua vida foi marcada por muito sacrifício e esforço... E nós temos tentado fazer isso... Sabendo que este é um ano especial para a noiva de Cristo ao redor do mundo... Um ano que ele tem... Uh, trazido a sua palavra em uma plena manifestação... Como nunca, jamais antes vista, não é verdade? Então eu espero que é, possamos continuar debaixo dessas bençãos que o Senhor possa estar trabalhando, operando na vida de cada um de vocês, assim como aqui na nossa congregação. Deus tem operado grandes coisas, milagres e grandes manifestações, e a palavra de Deus tem sido aberta. Como já foi dito aqui antes, nós não temos um ministério, mas nós somos partes nós somos parte do ministério, né? o ministério de Cristo que tem se manifestado nesses últimos dias, né? o grande mistério de Deus que foi desvelado uh, para nós, a sua noiva eleita. É um mistério para o mundo, mas é uma revelação, é uma manifestação para a sua noiva eleita. Estamos muito contentes eu espero que você também esteja contente. Nesta noite, vamos ver se eu vou conseguir falar um pouquinho. É... Eu quero falar um pouquinho sobre a. Uh, o mistério da piedade, o mistério da iniquidade e o que Deus tem feito nesta, neste último tempo. O que, que é que Deus tem feito? Antes de nós entrarmos em qualquer coisa aqui, eu gostaria de ler uma, uma citação da mensagem do irmão que eu acredito que é muito propício para nós. Quando ele estava falando sobre Eliezer, nós sabemos que ele foi o Eliezer desta era, e ele, quando ele estava falando sobre. O ministério deste homem, quando ele saiu para buscar uma noiva, ele diz assim na mensagem: o tempo de decisão de 1959, de 11 de junho de 1959. Ele disse assim: então, mais uma vez, o servo não estava satisfeito aqui com apenas ir. Estava falando de Eliezer. Ele queria algum tipo de certeza. E ele continuou questionando: e se a mulher não vier? Quando disseram a ela essas coisas, e se ela não vier? E daí? Então ele teve de tomar uma decisão. Então, quando ele ouviu dos lábios de seu mestre, o anjo do Senhor irá adiante de ti. Ah, eu gosto tanto disso. Cabe no meu caso, bem aqui, disse o irmão Brana. O anjo do Senhor irá adiante de ti e ele a persuadirá. O anjo do Senhor a persuadirá. Deus enviou o seu anjo com o seu mensageiro. Deus enviou o seu anjo com o seu mensageiro. Deus faz assim, vocês sabem. É assim que ele faz. Ele enviou Daniel, ele enviou outros e ele enviou um anjo com eles. Então, ele todas as vezes faz a mesma coisa, pois é, pois é a sua maneira de falar. Qual é a maneira de falar de Deus, então? De que ele envia um anjo com os seus mensageiros. E ele disse, Os anjos, o anjo do céu irá diante de ti. Ó, oh, sim, há vezes quando você tem decisões difíceis para tomar, há vezes quando você, talvez na sua meia-idade, você tem sua última poupança, e você coloca um pouquinho aqui e um pouquinho lá. Mas agora, você tem que chegar a algum lugar. Talvez que aquele dinheiro que tem que ser investido em algum lugar. E antes de você investir aquele dinheiro. Você primeiro vai achar um lugar onde ele esteja depositado seguramente. Oh, nós temos coisas hoje que, que, que te tornam ricos da noite para o dia, invista aqui e amanhã você é um milionário. Mas você não poria seu dinheiro num lugar destes, porque é a poupança da sua vida. Mas o que você faz? Com sobriedade e sinceridade, você vai buscar por uma firma antiga e confiável, que tenha sido testada e provada, uma que seja segura. E lá você investirá seu dinheiro, porque você não quer nada desse negócio de voar pela noite. Você não, está, você não está confiado nesse tipo de negócio. E se você for sincero assim e concernido com a decisão sobre a poupança de sua vida, quanto mais sincero você deveria ser sobre sua religião e sua salvação? Não deveríamos ir por essas ideias que voam pela noite ou colocar o seu nome num livro de igreja e cumprimentar o pregador. Isto não vai funcionar. Eu vou recom recomendar a você nesta noite uma instituição que foi fundada no dia de Pentecoste. Quando o Espírito Santo desceu e habitou entre os homens, é a firma mais confiável que eu conheço para se investir sua alma e seu futuro na eternidade. Uma experiência, ou numa experiência à moda antiga pentecostal, tem sido testada e provada de ser a verdade. Dois mil anos... Não mudou ela nem um pouquinho, e os mesmos lucros que foram compensados no Pentecoste ainda estão sendo pagos por esta firma. O que é? O dom do Espírito Santo, o poder de cura, de ver visões, anjos aparecerem para você e o ministério que os apóstolos tiveram. Que os transportou seguramente até o final te levará até o destino da sua alma, tão seguramente como os fez aterrissarem lá na outra terra, lá do outro lado. Esta citação está na mensagem do tempo de decisão. O profeta está dizendo que Deus sempre ele envia um anjo com o seu mensageiro. É disso que nós estamos falando nessa noite. Nós vemos que ah, gostaria de ler uma escritura bem conhecida. Se você puder me acompanhar, vamos vamos esperar que Deus possa estar nos ajudando aqui, não é? Em Apocalipse 10 diz assim: "E vi outro anjo forte que descia do céu". É? "E vi outro anjo forte que descia do céu". Agora em Tessalonicenses o versículo do rapto. "E viu outro anjo forte que descia do céu". Vamos parar por aqui. 1 Tessalonicenses 4, versículo 16. Porque o próprio Senhor descerá do céu. Você vai ver que é a mesma escritura. Apocalipse 10 e Apocalipse, ou, ou 1 Tessalonicenses 4, verso 16, é a mesma cena. Tá? É a mesma cena, é a mesma coisa que está acontecendo. Então nós vemos que é, na mensagem. Irmão Brana disse que aquelas três coisas seriam executadas na sua descida. Haveriam três coisas durante um período de tempo, não é verdade? Essa última era de Laodiceia foi uma era especial porque foi a era do cumprimento de todas as profecias, tudo aquilo que havia sido prometido desde o Jardim do Éden, tudo está sendo desenrolado nesta última era. Agora, esta última era ela é simbolizada de várias formas. São vários tipos usados para descrever esta última era. Quando você chega no livro de Apocalipse, você vai ver que esse dia que nós estamos vivendo aqui, ele é simbolizado por várias coisas, é tipificado em várias coisas. Por exemplo, uma hora é simbolizada em uma árvore, árvore noiva, outra hora é simbolizado pela lua e depois pelo sol, outra hora é simbolizado por um por um animal Outra hora é simbolizado por uma estrela e assim por diante. Mas são símbolos que está falando está falando de uma mesma coisa, de uma pessoa que é o Senhor Jesus Cristo na sua noiva, não é? Nós vemos que através das eras, que é o que está sendo pregado aqui na igreja, está sendo falado muito. Nós vemos que na, nas eras da primeira era até a sétima era, é, até o princípio da sétima era, né? O que acontece ali é a manifestação do ministério do Filho de Deus. E a partir dali algo acontece e nós temos a manifestação do Filho do homem, que nós já vimos e provamos através das escrituras e da mensagem que a manifestação do Filho do homem não é nada mais dado a menos do que o próprio Senhor Jesus Cristo em carne humana no ministério de um profeta, um mensageiro terreno. Não é verdade, mas nós vemos que tudo isso que foi executado na vida desse mensageiro e vale a pena ressaltar aqui que este mensageiro ele é parte da noiva, ele é parte da noiva. Então, se você olhar só para o mensageiro, você vai perder o quadro. Ele é parte da noiva. Ele não é a noiva sozinho, mas ele é parte desta uma noiva que Deus preparou no dia final para o tempo final. Mas tudo que Deus realizaria Começa a partir do princípio do ministério deste profeta, junto com o princípio da era de Laodiceia, até os dias de hoje. Tudo que Deus tinha que fazer, é por isso que a Bíblia está dizendo que todas essas coisas seriam feitas na descida. Tem uma descida, depois tem ele pondo os pés sobre o mar, sobre a terra, e depois tem uma continuação para a frente. Eu quero pegar, tomar um pouco hoje, o que acontece entre as eras e o dia de hoje, mais ou menos. Porque é ali onde está a chave para nós entendermos o que é que está acontecendo agora no mundo, nesse ano de 2013, o porquê desses grandes acontecimentos e quais são as promessas de Deus para esta hora. Então, nós vemos que houve o ministério do Filho de Deus nas eras, mas entre as eras e a manifestação do Filho do Homem existe a descida do anjo forte. Não é? E ao mesmo tempo que isto está acontecendo, que é Deus tomando uma forma de carne um, através de tomar o corpo de um profeta, ele não veio no seu próprio corpo, mas ele tomou um corpo preparado, um corpo que ele protegeu desde o seu nascimento para que ele pudesse usar, para que ele pudesse se manifestar. Grande é o mistério da piedade, que Deus se manifestou em carne. Aquele mesmo ministério. Que houve há dois mil anos atrás para os judeus, aquele mesmo ministério, aquele mesmo Deus Todo-Poderoso que se manifestou para os judeus há dois mil anos atrás, ele tem repetido aquele mesmo ministério nos dias de hoje, com a única e apenas uh, a diferença de que lá ele usou o seu próprio corpo, porque ele tinha que sangrar e dar o seu corpo em sacrifício. Mas uma vez oferecendo o seu corpo em sacrifício, de uma vez por todas ele eliminou o pecado de todos nós que aceitamos a sua palavra. Contudo, ele devia uma visitação para os gentios e desta forma ele prepara um profeta, um mensageiro, o último, o último mensageiro da era de Laodiceia, para que ele pudesse se manifestar da mesma maneira que ele se manifestou nos dias quando ele caminhou pelas, pelas ruas da Galileia. Né? lá na Judeia, por todo o estado de Israel, naquele tempo. Mas nesse dia ele prepara um profeta. naquele, naquele dia ele tinha o seu próprio corpo e ele, ele habitou naquele seu próprio corpo e ele manifestou a sua pessoa quem ele é, como ele vive e, e quais são qual é a sua natureza. E nesses últimos dias ele fez a mesma coisa só que desta vez através de um profeta preparado por Deus, um homem, e foi, foi, foi moldado, foi protegido, foi preparado para que ele pudesse manifestar a pessoa do profeta? Não. Para que ele pudesse manifestar a sua própria pessoa, o próprio Senhor Jesus Cristo. William Branagh não é Jesus Cristo. Contudo, Jesus Cristo foi William Branagh enquanto ele estava aqui na Terra. Aí que parece ser a maior dificuldade. William Branagh não é Jesus Cristo. Mas Jesus Cristo foi, no sentido de que ele usou aquele corpo para se manifestar de uma maneira plena, uma maneira perfeita e de com toda a manifestação daquilo que Deus é na era que nós estamos vivendo. Ora, isso não aconteceu da noite para o dia. Deus, Deus veio condescendendo sobre o seu profeta, condescendendo sobre o seu profeta, condescendendo até ele e o seu profeta se tornarem um. E aquilo que ele estava falando não era mais as palavras de William Branagh, não era William Branagh que estava falando, mas foi o próprio Deus que falou para nós, através de um profeta, através de uma boca ungida, o seu mensageiro. Esse profeta que havia sido prometido em Malaquias 4,5, e Lucas 17, 30 e várias outras escrituras. Né? Agora, nós entendemos que ao mesmo tempo que isso está acontecendo. Ao mesmo tempo em que Deus está descendo, Deus está descendo, e eu quero mostrar, eu quero dar uma data hoje, através da mensagem deste mensageiro, nós vamos falar de algumas datas. Quando isso acontece, como isso acontece e o que está acontecendo paralelamente na, a, no mundo invisível. Nós temos que lembrar que ainda a batalha maior é entre Deus e Satanás. Nós não podemos esquecer. Que o maior desejo de Satanás, desde o Jardim do Éden, foi tentar descobrir o que é que Deus tem que lhe dá poderes, ou o que é que ele tem que faz ele ter poderes de criar. Porque Satanás não pode criar. Então, o que ele está tentando descobrir é simplesmente o que é que Deus tem que ele tem a capacidade de criar. Agora, nós vimos nas lições anteriores que nós somos a própria. Parte de Deus. Cada um de nós temos uma parte que é o próprio Deus, que foi dado lá no Jardim do Éden e que tem retornado para nós nesses últimos dias através da abertura da Sua palavra. E no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Então, o Verbo é a palavra. No princípio era a palavra, a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. Agora, se essa palavra tem retornado a nós, isso significa que Deus tem voltado a nós. Se a palavra de Deus não veio a nós, então Deus não veio a nós. Mas se a palavra de Deus veio a nós, então Deus veio a nós. É simples assim. Ou ele veio, ou ele não veio na forma de sua palavra. Porque Deus e a sua palavra não tem distinção nenhuma. Ele é a sua palavra. No princípio, era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. E no verso 14, se fez carne e habitou entre nós. Não é verdade? Agora, se ele é a palavra, nós vamos descobrir que Satanás. É justamente essa palavra deformada, ou essa palavra corrompida, que foi justamente o que ele fez no Jardim do Éden. Ele também veio com a palavra nesses últimos dias. Só que a palavra dele é a mentira. A palavra dele é a mentirosa. Então, como nós vemos, durante as eras, ele teve o ministério do Filho de Deus, e nós vimos na última no último programa que o ministério, de, o ministério do Filho de Deus é Deus não na forma encarnada em plenitude. O que quer dizer filho de Deus? É o mesmo Deus em uma forma de espírito e teofania. Mas nós aprendemos através da mensagem deste mensageiro que só existe uma encarnação verdadeira. Se você tiver um espírito e uma carne, não é uma encarnação de Deus. Porque Deus ele é espírito, corpo-palavra e carne. Deixa eu repetir: Deus é espírito, teofania e carne. No princípio, no princípio, era um espírito e esse espírito habitava dentro de um corpo celeste, não um terreno. Era um espírito e esse espírito habitava dentro de um corpo celeste. Se você pegar só o espírito, é simplesmente a vida. É a vida, é a natureza, é aquilo que Deus é, mas esse Deus sempre, o Mambrana disse e a Bíblia diz que Deus sempre teve um corpo. Moisés viu ele nesta forma teofânica. Durante as eras, a maneira que Deus se manifestou foi justamente dessa maneira. Ele se manifestou, era o seu Espírito, o Espírito Santo, que caiu em Pentecoste, dando início às eras da igreja. Mas por que Deus não estava plenamente encarnado? Porque, porque a sua manifestação teofânica não havia sido mostrada, desvelada em plenitude. E nós provamos isso pela Bíblia, que os sete Espíritos de Deus. Que fala em Apocalipse, no capítulo 5, não é nada mais, nada menos do que sete manifestações da pessoa de Jesus Cristo. Sete manifestações da pessoa de Jesus Cristo. Agora, essa pessoa de Jesus Cristo, o que, que faz ela? Lá em Gênesis 1,26 dizia: façamos o homem à nossa imagem e semelhança. Duas coisas: um espírito e um corpo. Agora, se o homem tinha um espírito e um corpo antes de vir a carne, isso significa que Deus tinha um espírito e um corpo antes de vir a carne. Essa foi a maneira que Deus se manifestou até ele preparar um corpo para si aqui na terra, chamado Jesus, na qual ele habitou em plenitude. Não só o espírito de Deus, como ele atuou nos profetas e assim por diante. Não, não foi só o espírito de Deus, mas o espírito mais o corpo celeste. Dentro daquela carne humana é o que fez a pessoa de Jesus Cristo, que é Pai, Filho e Espírito Santo. O Pai é o espírito. O Filho é o corpo onde esse espírito vive. E a pessoa, quando ele está habitando na sua carne, se chama, se chama, se chama Jesus Cristo. Então, nós temos o Pai, que é o espírito, o Filho, que é o corpo celeste. Lembre-se dessa palavra, corpo celeste, não corpo terreno. Então, quando o espírito estava dentro desse corpo celeste, que também é chamado de teofania, chamado da deidade, é chamado. Muitas vezes na Bíblia essa, ele se manifestou na forma de um anjo. Era um corpo celeste, mas a aparência dele era humana. Quando o profeta se deparou com este homem lá na caverna em 1946, não era agora só a manifestação de um espírito na forma de uma luz, ou talvez. Qualquer outro tipo de manifestação... Mas ele viu que esse espírito era um homem... E assim como Moisés viu que esse espírito era um homem... Porque lá na Sarça Ardente... Esse espírito falou com ele com voz humana... E ele disse... Isso que está falando comigo é um homem... E a partir daí... Moisés desejou vê-lo... Ele disse... Ninguém me viu... E, e ficou vivo Moisés... Mas eu vou passar... Vou te esconder na penha da... da, da, da na, na rocha... E eu vou te esconder... Eu vou passar... E ele disse que quando ele passou era as costas de um homem... mas esta mesma pessoa que apareceu lá para Moisés... que apareceu para Abraão... que apareceu para, para Jacó... aquele mesmo anjo que, que Jacó, Jacó lutou... aquele mesmo anjo que estava com a espada desembanhada para Josué... aquele mesmo anjo que apareceu na eira para Gideão... aquele mesmo anjo que apareceu para Manoá e, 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 a, e a sua esposa que era mãe de Sansão... Aquele mesmo anjo que apareceu para Maria, aquele mesmo anjo que apareceu para Zacarias, aquele mesmo anjo que apareceu para Daniel, aquele mesmo, aquela mesma pessoa que apareceu para todos eles, como o profeta havia dito aqui que ele sempre faz isso, envia o seu anjo, esta mesma pessoa retornou no nosso meio nesses últimos dias e ainda está conosco, não é verdade? Mas nós vemos que uma outra pessoa aparece em cena. Assim que esta pessoa aparece. Quando, quando Deus se encarnou na pessoa de Jesus Cristo, Satanás se encarnou na pessoa de Judas. Não é verdade? E nós vemos que muitas coisas aconteceram. Você vê que essa descida acontece em Apocalipse 10, no verso 1. E vi outro anjo forte que descia do céu vestido de uma nuvem. Ele diz, por cima da sua cabeça estava o arco celeste, o seu rosto era como o sol, e os seus pés como colunas de fogo. Você vai ver que é a mesma pessoa que aparece em Apocalipse 1. Mas se você notar, ali diz, o anjo forte. Se você voltar em Apocalipse 9, um, um capítulo antes, você vai ver que aparece uma outra pessoa ali também. Essa outra pessoa que aparece está em Apocalipse 9, no verso 11. Nós sabemos. Que a Apocalipse 9 é a primeira, guerra, a primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial. É a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial. E o quinto anjo tocou a sua trombeta e viu uma estrela que do céu caiu na terra caiu na terra e foi-lhe dada a chave do poço do abismo. Olha, essa estrela que cai aqui é o sexto selo. Você vai ver que de, no sexto selo as estrelas caíram do céu. Essas estrelas são mensageiros, de acordo com o livro de Judas. O livro de Judas, ele diz que são estrelas errantes, se referindo aos falsos mensageiros. Mas em específico, essa estrela que caiu aqui, nós já vamos ver quem é essa pessoa, né? Que cai na entrada do sexto selo. Nós vamos mostrar que o sexto selo está em plena evidência hoje. Quando é que ele começou e como que ele está em plena evidência hoje? O irmão Brana, quando ele fala do sexto selo, ele usa. É, ele diz que é a tribulação, em algumas mensagens, é, vários termos que ele usa para descrever o sexto selo. E o sétimo selo é a vinda de Cristo, não é? Ora, o sexto selo é a vinda do anticristo, e o sétimo selo é a vinda de Cristo. Só que essas duas coisas acontecem. Elas acontecem paralelamente. Paralelamente, você quer ver? Apocalipse 17, Apocalipse 17, verso 8. Nós sabemos que uh, o, o mistério ou ministério do anticristo ele teve três fases. Primeiro ele foi o anticristo durante as eras. É, depois foi o falso profeta. Primeiro, o Anticristo, até na Roma imperial. Depois, falso profeta, quando é instituído a Roma papal. E, por fim, ele se torna a besta. Agora, nós temos que entender o seguinte: a besta é a própria encarnação de Satanás no seu profeta. Não é? Este é o sexto selo. O sexto selo é a encarnação de Satanás no seu profeta, o falso profeta. E quando isso ocorre, ele se torna a besta. E, do outro lado, paralelamente, a encarnação de Deus, de Deus no seu profeta é isso que traz a vinda de Cristo. É isso que põe em movimento, ou essa é a própria vinda de Cristo em movimento, que culmina no rapto. Porque ali a Bíblia diz em Tessalonicenses que o Senhor desceria com o alarido, com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus. Ora, esse alarido nós já vimos que é o som de uma trombeta. O alarido é o som de uma trombeta, é o som certo dado por uma trombeta. A trombeta nós vimos que a trombeta é um mensageiro e o povo debaixo do mensageiro. É um mensageiro e o povo debaixo do mensageiro. Se você pegar a palavra que o profeta sempre usou, a palavra que o profeta sempre usou é para descrever o profeta grave bem isso aqui. O original, o profeta nunca usou a palavra boca de Deus, como está traduzido nas nossas mensagens, a palavra, porque tem essa palavra em inglês, assim como tem no nosso português. Mas ele ele sempre usou a palavra é, mouthpiece. Mouth é boca em inglês, mas ele usava a palavra mouthpiece. A palavra mouthpiece no inglês tem dois significados. A palavra mouthpiece quer dizer porta-voz, mas também quer dizer bocal quer dizer porta voz ou quer dizer bocal. Se você pegar uma trombeta, o um instrumento trombeta, o primeiro lugar onde passa o sopro do trombeteiro que está tocando a música é pelo bocal. É uma peça exclusiva que tem na trombeta, por onde é ali onde a harmonia entra em bocadura do trombeteiro e a qualidade do instrumento faz toda a diferença. Se não houver um bocal perfeito Junto com a embocadura perfeita do trombeteiro, o som da trombeta nunca vai ser perfeito, nunca será o som certo. A palavra que ele usava é que ele era o bocal de Deus. Agora, voz de arcanjo, nós vemos que quem anuncia a segunda vinda de Cristo é o anjo forte. Acabamos de ver Apocalipse 10. Não é? Só que esse anjo forte, ele está usando um instrumento, uma trombeta. Mas eu quero que você grave isso aqui. A trombeta não é só o mensageiro. O mensageiro é parte dessa trombeta de Deus, e eu li no culto passado aqui, eu acredito que eu não trouxe a nota dessa vez, provando que o profeta disse, eu acredito na mensagem às eras da igreja, que a noiva debaixo do seu mensageiro é a voz final. Ora, a voz do arcanjo, a voz desse anjo forte que é Cristo, que é o próprio Cristo na forma de um mensageiro celeste, ele desce, usa uma trombeta. Agora, essa trombeta está em Apocalipse 10. A primeira parte que aparece é o bocal. 10, do 1 um ao 7, é o bocal dessa trombeta. Mas depois tem o corpo da trombeta que emite os sete sons dos sete mensageiros das sete eras da igreja. As sete notas musicais foram tocadas nesta era. Pelo anjo forte, usando um instrumento, uma trombeta, para que ela emita o som certo. Irmãos, só tem um povo que vai emitir o som certo nessa era. É o povo eleito de Deus. Os demais nunca emitirão o som certo. Tem duas classes de gente na Terra hoje. Tem duas classes de gente na Terra hoje. Ou entre o povo de Deus, o povo do Êxodo. Aqueles que emitem o som certo e aqueles que emitem o som incerto. Por quê? Porque o instrumento. Não é um instrumento certo para se acoplar no bocal de Deus, na boca de Deus, ou no, na, no bocal daquele anjo trombeteiro. Você vai ver que lá em Tessalonicenses 4,16, as três coisas aparecem ali. Não é verdade? Vamos pegar de novo aqui. O que, que aparece ali? Porque o próprio Senhor descerá do céu com o que, que ele desce? Com o um alarido. O alarido é o som de uma trombeta. Mas cadê a trombeta? Ora. A voz de arcanjo, porque quem está tocando essa trombeta é um arcanjo. Mas o que é que faz a trombeta de Deus? O que é que faz a trombeta de Deus? A trombeta de Deus completa é o bocal mais o corpo da trombeta, que é a sua noiva que está na Terra hoje. Por isso que lá em Apocalipse diz que o Espírito e a esposa dizem vem. E o profeta diz que ela debaixo do seu mensageiro a trombeta junto com o seu bocal dá o alarido final a voz final. Porque veja, o que é que um trombeteiro faz? O trombeteiro, ele tem uma música na sua cabeça, mas se ele não tiver um instrumento para ele tocar, ele não consegue entregar a sua mensagem. A maneira de Deus entregar a sua mensagem neste último dia foi através de usar um instrumento preparado, como nós acabamos de ver, um profeta preparado e um povo preparado. Não só um profeta preparado, mas um profeta preparado acoplado em um povo preparado para emitir o som certo nesta era final. Então, quem é realmente que está tocando essa trombeta? É William Branham? Eu disse para vocês no culto passado que aquela escritura de Apocalipse 10:7 no português não está correto de acordo com as escrituras na Bíblia do Rei é, James. Em Apocalipse 10, 7, a nossa Bíblia diz, mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, está incorreto, não diz assim no original. Mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando ele começar a soar. Quando ele começar a soar, mostrando que o sétimo mensageiro, o sétimo mensageiro, é uma trombeta. Não é que ele tem uma trombeta na mão, não. É incorreto. Ele é a trombeta. E tem uma outra pessoa que tem ele na mão. A gente pode provar isso pelas escrituras. Você lembra que Cristo estava com sete estrelas na sua mão? E aquelas sete estrelas eram os mensageiros? É ou não é? Então nós vamos ver que essa mão, e nós sabemos que era Cristo, na sua mão tinha sete mensageiros. Nós vamos ver que esses mensageiros são trombetas. Paulo disse assim: Não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Nenhum dos mensageiros tiveram uma mensagem própria, mas era o próprio Deus que estava neles, soando o som certo através daquela trombeta especial, né? Ou daquele bocal especial, e cada era teve uma trombeta, um instrumento preparado por Deus, um grupo de pessoas que estavam verdadeiramente em harmonia debaixo da mensagem do seu mensageiro. Você está entendendo? Então, nós vemos e também aquela outra escritura que eu li no culto passado ou na, no programa passado, a, de Amós, é, Amós, capítulo 3. Talvez eu deva ler para vocês. Eu não queria ter passado por aqui, mas por algum motivo, talvez Deus queira que nós demos mais uma passada por aqui, não é? Em Amós 3. Vamos ver onde é que está aqui. Queias Amós, capítulo 3, versículo 6. Amós 3:6. Tocar-se-á a buzina na cidade, a buzina é a trombeta, tocar-se-á a trombeta na cidade e o povo não estremecerá? Sucederá qualquer mal à cidade e o Senhor não terá feito? Agora, da maneira que está falando aqui, parece que está se referindo a Deus ter feito mal à cidade, mas não é isso. O que a Bíblia está dizendo é possível que o mal tenha vindo à cidade e o Senhor não tocou a buzina? É possível que tudo isso tenha acontecido a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, e Deus não tem tocado a trombeta de alarme para que o povo se preparasse? Olha a explicação no, no, no próprio verso. Mostrando que Deus tem assoprado a sua trombeta nessa, neste último dia. Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma, não permitirá nada, que, que nada aconteça sem ele primeiro ter revelado o seu segredo aos seus servos, os profetas. Você vai perceber que Apocalipse 10, 7 é uma repetição de Amós 3,7. Você sabia disso? Leia lá para você ver. Como anunciou os seus profetas, seus servos. Em outras palavras, a maneira que Deus traria a revelação da sua palavra nos dias finais, como? Deus fala, eu vou falar para vocês como é que eu vou fazer isso. Eu vou tocar uma trombeta, e essa trombeta vai produzir o som certo. O som certo é o alarido. O alarido é somente para aqueles que têm ouvido para ouvir o que o espírito. Aquele que tem ouvido para ouvir o que o arcanjo está querendo dizer à igreja. Você está entendendo? Então, Amós 3,7 está provando que Deus não faria, jamais deixaria que o mal viesse à cidade sem que ele tivesse tocado a trombeta na cidade. Agora eu quero ler outro verso para vocês. Vocês lembram. Como, vamos ver como é que isso acontece. Vocês lembram das sete visões do profeta? As sete visões do profeta eu vou ler para vocês aqui. Vamos dar uma, uma, uma revisão. Eu quero que vocês captem isso aqui. Aqui. Está na era de Laodicea, na página 289. Se você quiser ler depois, eu vou ler para vocês. Vocês me acompanhem com atenção. Porque o que está escondido aqui, na verdade, é o que traria o cumprimento. De todas as promessas de Deus, viria através da boca de um mensageiro. Se isso não tivesse vindo em 1933, nada aconteceria. Em outras palavras, o mal não viria a menos que ele tivesse falado para que essas coisas acontecessem. Vieram da boca de um profeta. Aí diz assim: ó, A era de Laodicéia começou por volta da passagem do século XX, talvez 1906. Quanto tempo durará? Como um servo de Deus que tem o que tem tido um grande número de visões... as quais nenhuma jamais falhou... deixe-me predizer... eu não disse profetizar... mas predizer... que esta era terminará... por volta de 1977... se você me perdoar uma nota pessoal aqui... eu baseio esta predição... em sete visões maiores... e contínuas que vieram a mim... a mim numa manhã de domingo... em junho de 1933... o Senhor Jesus... falou-me... e disse que a vinda do Senhor... estava se aproximando... porém antes que ele viesse... Sete eventos maiores se tornariam conhecidos. Eu os anotei todos e naquela manhã eu divulguei a revelação do Senhor. A primeira visão foi que Mussolini invadiria a Etiópia e aquela nação cairia a seus passos. Essa visão certamente provocou algumas reações e alguns ficaram muito irritados quando eu a contei e não acreditavam. Porém, aconteceu assim. Ele simplesmente entrou lá com suas armas modernas, assumiu o comando, os nativos não tiveram chance. Porém, a visão também disse. Que Mussolini chegaria a um fim horrível Com o seu próprio povo virando-se contra ele Isso aconteceu exatamente como fora dito A segunda visão A visão seguinte predisse que um austríaco Chamado Adolfo Hitler Se levantaria como ditador sobre a Alemanha E que ele envolveria o mundo numa guerra Ela mostrou A, a visão, né, mostrou a linha Siegfried E como as nossas tropas As tropas americanas teriam grande dificuldade Para vencê-la Depois mostrou que Hitler chegaria a um fim misterioso a terceira visão foi na esfera da política mundial, porque mostrou-me que haveria três grandes ismos, fascismo, nazismo, comunismo, mas que os dois primeiros seriam absorvidos pelo terceiro. A voz advertiu: observe a Rússia, observe a Rússia, e você veja neste ano de 2013 onde que a Rússia chegou. O governo russo está estremecendo as nações e nunca foi tão temida como agora. Mantenha seus olhos no reino do norte. A quarta visão mostrou os grandes avanços da ciência que viriam após a Segunda Guerra Mundial. Preste atenção que eu quero falar algo aqui depois disso. Era encabeçada pela visão de um carro que tinha na parte de cima uma bolha plástica e estava percorrendo pelas rodovias sob controle remoto, de modo que as pessoas pareciam sentadas neste carro sem volante e estavam jogando certo tipo de jogo para se entreterem. Então, além da, da visão de que a ciência auto, no setor automotivo seria Seria. É, é, desenvolveria muito Muito rápido. Ele também viu outra coisa aqui, que é os videogames. Essas pessoas estavam jogando um videogame dentro do, do automóvel. Quem poderia pensar no videogame na década de 30? Quem poderia falar de uma coisa desse tipo? Ele estava falando sobre videogame. E se você não sabe, tem dois dados muito, muito importantes aqui. Que a indústria de videogame ultrapassou a indústria cinematográfica e fatura hoje mais do que a indústria de cinema. Se propagou de tal forma, de, de, de tal forma que eh, tem passado a própria indústria cinematográfica. A quinta E outra coisa também: que os carros, o setor automotivo, os carros matam mais hoje, produzem mais mortes hoje, né, do que todas as guerras combinadas. Matam, eu acredito que no Brasil passa de 50 mil mortes por ano diretamente ligadas a acidentes automotivos, só no Brasil. A quinta visão tinha a ver com o problema moral de, nossas, de nossa era, concentrando-se principalmente em torno das mulheres. Deus me mostrou que as mulheres começaram a ficar fora de seu lugar com a concessão do direito de voto. Depois elas cortaram seu cabelo, que significava que elas não estavam mais sob a autoridade do homem. Mas insistiu em direitos iguais, ou na maioria dos casos, mais do que direitos iguais. Ela adotou a vestimenta de homens e entrou num estado de despimento, até que o último quadro que vi era de uma mulher nua, exceto por um pequeno avental do tipo folha de figueira. Com esta visão, eu vi a terrível perversão e a condição moral do mundo inteiro. Então, na sexta visão, levantou-se na América a mais bela e, no entanto, mais cruel mulher. Ela mantinha o povo sob seu completo domínio. Eu acreditei que isto fosse a ascensão da Igreja Católica Romana, embora soubesse que poderia ser possivelmente uma visão com alguma mulher ou de alguma mulher levantando-se com grande poder na América devido à votação popular das mulheres. Na sétima e última visão, foi onde eu vi uma explosão terribilíssima. Quando voltei-me para olhar, vi apenas ruínas, crateras e fumaça por toda a Terra da América. Toda a Terra da América. Baseado nessas visões, juntamente com as rápidas mudanças que têm se alastrado pelo mundo nos últimos 50 anos, eu predigo, não profetizo agora, que todas essas visões terão acontecido até 1977. E embora muitos possam achar que esta é uma declaração irresponsável, em vista do fato de que Jesus disse que ninguém sabe o dia nem a hora, eu ainda mantenho esta predição. Após 30 anos, porque Jesus não disse que ninguém poderia saber o ano, mês ou semana em que sua, sua vinda se completaria. E Deus provou através da sua palavra que nós vimos em que dia a sua vinda ocorreu. Não é verdade? Ou, ou em, em, que dia do, em que dia da semana isso tem acontecido. A hora nós não sabemos. Mas nós vemos pela, por aquilo que Deus tem feito que isso está em plena evidência, está em moção, está em movimento. Portanto, eu repito, eu sinceramente creio sustento como estudante particular da palavra, juntamente com a inspiração divina, que 1977 deve terminar os sistemas mundiais e introduzir o milênio. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque, se você analisar em Apocalipse 9, versículo 11, o que, que nós vimos ali? Apocalipse 17, 8, nós vimos o ministério, eu estou falando do ministério. Do ministério do. do da, o mistério da piedade versus o mistério da iniquidade. Né? O que acontece de um lado e paralelamente o que está acontecendo do outro lado. Em Apocalipse 17, no verso 8, quando ele está falando sobre a mudança de ministério, eu quero que você preste bem atenção em Apocalipse 17, porque Apocalipse 17 diz exatamente na sequência tudo o que aconteceria no reino. Ou no ministério de Satanás através da sua igreja. A primeira coisa que acontece no verso 8 ele está dizendo: A besta que viste foi já não é, e há de subir do abismo e irá à perdição. Ora, ora, nós sabemos que durante as eras ele foi o falso profeta. Lá no princípio foi anticristo até 325. De 325 para frente, ele foi, teve o ministério de falso profeta. O ministério de, de falso profeta é a besta, porque na verdade, quem é que estava nesses profetas? de uma maneira não encarnação total. E nós, e nós vamos ver por que que ele não podia se encarnar totalmente e o que que foi feito para que houvesse essa encarnação total. É, a besta que viste foi e já não é, é a de subir do abismo. Esse A de subir do abismo é uma mudança de ministério que essa que que Satanás teve através da operação do erro durante toda a história da igreja. Então, então, essa sucessão papal, a besta que, que viste, foi já não é, depois acontece algo antes de que ela se torne o quê? A ida à perdição. Nós não estamos na nossa ida à salvação, ou a ida ao rapto, Satanás está indo à sua perdição. Mas essa ida à perdição é, é o seu ministério entre homem do pecado e filho da perdição entre o seu ministério de homem do pecado nas eras e filho da perdição agora nesses últimos dias entre o homem do pecado e filho da perdição nesses últimos dias algo acontece nesse entremeio a subida do anjo que vem do abismo no ministério de Cristo durante as eras entre filho de Deus e filho do homem tem a descida do anjo forte entre o homem do pecado e o filho da perdição tem a subida do anjo do abismo você está entendendo? Em Apocalipse 9, 11, é a mesma escritura. A subida do abismo é Apocalipse 9. Mas como que acontece Apocalipse 9? Como que acontece Apocalipse 9? Agora, antes de eu falar de Apocalipse 9, vamos no livro de Reis, capítulo 22. Vamos no livro de Reis, capítulo 22. E depois nós vamos voltar aqui em Apocalipse 17 e falar mais um pouquinho. No livro de Reis. 1 Reis capítulo 22, versículo. Sabe o que está acontecendo aqui? Foi, foi algo que aconteceu com Micaías. Lembre-se que Elias estava lá e, após Elias, aparece um outro em cena, que é Micaías. Micaías somos nós, é eu e você. Eles, ele captou a visão de Elias. Enquanto todos os profetas estavam dizendo para que, para que fosse a guerra que seria conquistado. Geusafá disse, mas não tem mais um para consultar? Não tem mais ninguém, estão falando tudo a mesma coisa, mas não tem mais nenhum aí. Ah, tem, mas você não vai querer ouvir esse camarada. Porque tudo que ele fala é contra nós. Né? É justamente aqui que ele tem essa visão. Nos dias após Elias. Né? Ou um homem que surgiu debaixo, ou um grupinho que surgiu debaixo do ministério de Elias. Quando Israel quando a força política estava para ir tomar a terra que pertencia a eles por direito, mas porque eles haviam desviado-se da palavra de Deus, porque Acabe tinha se unido com Jezabel, agora, e agora não só tinha é, isso acontecido, mas o reinado de Israel, que estava dividido entre Judá e Israel, né, as duas tribos mais as dez tribos, finalmente fizeram uma aliança. Né, finalmente fizeram uma aliança. Então, quando eles fazem essa aliança, Josafá e Acabe, Josafá pergunta, mas não tem mais nenhum. Então, aqui o que ele diz. Agora, é, ah, quando chamaram ele, é bem extenso o texto, mas eu vou pular aqui. Então, o rei, no versículo 9, Então, o rei de Israel chamou o eunuco e disse, Traz-me depressa a Micaías, filho de Inlá. E o rei de Israel e Josafá, rei de Judá, estavam assentados, cada um no seu trono, vestidos de vestiduras reais. Na praça, à entrada da porta de Samaria, com toda a sua pompa, né? E todos os profetas profetizavam na sua presença. E Zedequias, filho de Quenaná, fez para si uns chifres de ferro e disse: Assim diz o Senhor: Com esses ferirás aos sírios, e de, até, de todo, até de todo, até de todos consumir. E todos os profetas profetizaram assim, dizendo: Sobe a ramote de Gileade e prosperarás, porque o Senhor a entregará na mão do rei mensageiro que foi chamar a Micaías falou-lhe dizendo... Vês aqui que as palavras dos profetas... A uma voz... Predizem coisas boas para o rei... Seja, pois, a tua palavra... Como a palavra de um deles... E fala bem... Porém, Micaías disse... Vive o Senhor... Que o Senhor... Que o que o Senhor me disser... isso falarei... Ora... Que o Senhor disser... O que o Senhor disser através de quem? De Elias... Elias já havia profetizado que os cães... Comeriam, lamberiam o seu sangue, e que os cães comeriam a sua esposa, Je Jezabel. Ora, como Micaías poderia profetizar qualquer coisa diferente, a não ser que fosse aquilo? E vindo ele ao rei, o rei lhe disse: Micaías, iremos a Ramote de Gileade, a peleja, ou deixaremos de ir? E ele disse, Sobe, e serás próspero, porque o Senhor a entregará na mão do rei. Ele zombou deles. E o rei lhe disse: Até quantas vezes te conjurarei que não me fale senão a verdade em nome do Senhor? Então disse ele: Vi a todo Israel disperso pelos montes, como ovelhas que não têm pastor. E disse o Senhor: Estes não têm Senhor. Torne cada um em paz para a sua casa. Então o rei de Israel disse a Josafá: Não te disse eu que nunca profetizará de mim bem senão só o mal? Então disse ele: Ouve, pois, a palavra do Senhor. Vi. Em outras palavras, ok, você quer ouvir a verdade então? Eu falei uma coisa, o que você queria ouvir, você não gostou. Eu te falei a verdade, você também não gostou. Então agora eu vou falar exatamente o que Deus já disse. E o que, que Deus disse? Vamos ver o que, que aconteceu realmente para causar que o espírito religioso e o espírito político estivessem unidos e fossem a destruição. Ele diz assim: então disse ele. Ouve, pois, a palavra do Senhor, não a minha palavra. Ouve a palavra do Senhor. Vi ao Senhor assentado sobre o seu trono, e todo o exército do céu estava junto a ele, à sua mão direita e à sua esquerda. E disse o Senhor: a reunião, né? E disse o Senhor: quem induzirá a Cabe, a que suba e caia em Ramote de Gileade? E um dizia desta maneira e outro de outra. Então saiu um espírito. E se apresentou diante do Senhor e disse... Eu o induzirei... Eu o, senho, eu, o Senhor lhe disse... Com que? quê? Com quê que ele induziria aquele povo... Ao mundo religioso... E ao mundo político que caíssem em desgraça? E disse ele... Eu sairei... E serei um espírito de mentira na boca de todos os seus profetas... E ele disse... O Senhor disse... Tu o induzirás... E ainda prevalecerás... Sai e faze assim agora pois Eis que o senhor pôs o espírito de mentira na boca de todos esses teus profetas e o senhor falou mal contra ti agora você compara isso aqui com as sete visões do profeta você vai ver que esse anjo que sobe do abismo em Apocalipse 9 né em Apocalipse 9 esse anjo sobe do abismo Apocalipse 9:1 é a primeira Guerra Mundial e Apocalipse 9:11 ele diz assim que eles, aqueles demônios que haviam subido porque o poço foi aberto. Eu não vou ter tempo de entrar hoje sobre o que foi feito para abrir o poço. Veio através da boca de um profeta. Foi um comando que o profeta de Deus disse para que aquilo acontecesse. E quando isso saiu da boca do profeta de Deus, aquele comando foi para homens que estavam preparados, ou homens que se encaixavam nas características daquele papel que Deus tinha para que cumprissem. Você sabia que Deus usa os desígnios do seu coração para que ele cumpra a sua vontade? Deus vai trabalhar com a ambição que você tem, Deus vai trabalhar com o um perfil que você tem, para que você seja o um homem usado por Deus para executar a sua obra. E assim também Deus faz, para quando ele precisa de um homem que vá e execute a obra da iniquidade, é a mesma coisa. Então, quando o profeta vem em 1983, ele tem aquelas visões, nenhum desses poderes tinha ainda saído na terra, mas através da boca do profeta de Deus, ele deu a autorização... você viu que quem disse... quem deu a autorização... para que esse espírito do fundo... que veio lá do fundo do abismo... se prostrou diante de Deus... com toda a humildade... para que ele fosse... e trouxesse a mentira... para a, aqueles profetas... e para que trouxesse a, a mentira... e nós vamos ver que... o que rege o mundo político... é a religião... está no livro das eras... já vou ler para vocês... o que saiu da boca desse profeta... as sete visões... Não é nada mais, nada menos do que um, o comando da boca do profeta de Deus para que eles fossem cumprir aquilo que estava determinado para que a palavra de Deus se cumprisse pela, através da sua boca, através do mensageiro. Você está entendendo? Então, quando esse anjo sobe do abismo, não é? é se você vê, em Apocalipse 9.1... ele ele dá esse comando, e quando ele dá esse comando. Lá no, na, sexta, na Sexta Taça, porque a Sexta Taça foi junta, justamente com a pregação. Eu quero que você entenda. Deixa eu parar um pouquinho aqui. Irmãos, de 1906, deixa eu ler para vocês aqui. ó De 1906, que foi o derramamento do Espírito Santo na rua Azusa, dando início da era de Laodiceia. Logo em seguida, ali. Nós vemos algo acontecer. Derramamento do Espírito Santo. Logo em seguida, em 1933, o profeta de Deus já está na terra entre a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial, porque a primeira foi terminou em 1918 e a segunda começou em 1929. Se eu não me engano. O 1900, não, a segunda começou em 1939. Então entre 1918 e 1939 nós temos 1933. Você vai ver que entre justamente entre a, a, a primeira Guerra Mundial e a segunda Guerra Mundial algo acontece ali entre a primeira Guerra Mundial e a terceira Guerra Mundial nós temos a aparição de um profeta Apocalipse 10 que sai com o seu com o seu ministério mas antes dele de sair com o seu ministério em 1946 ele tem as visões em 1933 antes da Segunda Guerra Mundial e essas visões na qual o primeiro ditador seria Stalin ou eu digo seria Mussolini depois viria é, Hitler e depois viria Stalin com o comunismo foi antes antes disso ter acontecido antes ainda do primeiro antes ainda do primeiro ditador ter saído conquistando saiu da boca de um profeta sete visões para que eles fossem e cumprissem o desígnio de Deus através do comando do Senhor. Você viu que lá no Livro de Reis, né? O que que acontece lá? Foi justamente isso. Deus deu o comando a eles para que ele, aquele um espírito, um anjo que subiu do abismo, um anjo que subiu do abismo, veio no falso profeta, não é? Veio no falso profeta, Através de um espírito de mentira, que lá era Zedequias. Agora nós temos um outro Zedequias nesse dia. Não é? Nós temos um outro Zedequias, um falso profeta, que aparece em Apocalipse 16, verso 13, não é? e da boca do dragão, e da boca da besta, e da boca do falso profeta, quando realmente Satanás estava encarnando com seus três a sua trindade demoníaca, não é verdade? Quando, quando o diabo estava entrando em plenitude no seu homem, através da sua boca sai três espíritos imundos semelhantes a hans. Agora esse espírito imundo, ele quando ele entra numa esfera política ele tem uma manifestação. Quando ele entra na esfera religiosa ele tem outra manifestação. Na esfera política ele foi visto como fascismo, nazismo e o comunismo. Você sabia que o comunismo veio justamente da boca do falso profeta e vai se tornar contra ele no final? Foi algo que saiu da boca deles tentando cumprir a sua própria vontade, ainda que ele não previsse que isso acontecesse, vai se tornar contra ele e é a briga das duas bestas, né? A besta com aspecto terrível, com três dentes de ferro, Aquela besta horrorosa contra o urso, que é o rei do norte. Então nós vemos que isto saiu da, da boca do falso profeta, debaixo de uma permissão, de um comando da boca do verdadeiro profeta. Em 1933 ele dá as visões. Mas lembre-se, ele fala dos três. Ele fala que as três primeiras visões tinham a ver com os três primeiros ditadores. Depois a quarta visão tinha a ver com a com a ciência tendo se desenvolvido, tudo isso veio através da boca de um profeta. Depois a quinta visão, a sexta visão, até a completa destruição dos Estados Unidos da América, não é? Então nós vemos aqui que essas duas coisas estão acontecendo. E deixa eu ler uma citação para vocês aqui falando disso aqui, é em Apocalipse 7, eu quero que você note isso aqui. Nós estamos falando da vinda do Anticristo e da vinda de Cristo. Os dois se manifestam através de dois anjos. O anjo forte e o anjo que sobe do abismo. O anjo forte vem para o seu profeta, o anjo do abismo vem para o seu falso profeta, ou vem para o seu próprio profeta. Debaixo do verdadeiro profeta tem um Micaías, debaixo do falso profeta tem os Zedequias. Você está vendo? Debaixo do verdadeiro profeta temos um Micaías. Debaixo do falso profeta, nós temos uns Edequias. Essas duas forças se encontram aqui na terra. Como é que, qual foi a primeira manifestação da presença ou da chegada deste anjo que estava subindo do abismo? Antes ainda dele chegar aqui, ele provocou a Primeira Guerra Mundial. Você quer ver aqui? Está na mensagem As Sete Eras da Igreja, do dia 12 do mês 5 de 1954, no parágrafo 28. Ao parágrafo 30, preste atenção. Então, há sete igrejas, sete pragas, sete selos, sete trombetas. Agora, uma trombeta, é, ela traz, ou ela representa, né? Guerra, um selo, um mistério se desvelando, e uma praga é o que segue por causa da rejeição da mensagem daquele profeta. Nós vemos que a razão pela qual o mundo está na condição que está é porque todas as pragas, que estavam sendo mantidas e apenas caíram em parte durante as eras, porque a plenitude de Deus não tinha chegado, e o nosso, a nossa assinalação não havia acontecido ainda, Deus não podia trazer a praga completa no mundo, por, por, por minha causa e por, por sua causa. Mas quando Deus chega aqui e sela você, você já está selado, e a palavra já veio a você, as pragas começam a cair lá fora. Só que as pragas caindo aqui hoje são todas as pragas que estavam contidas no livro. Você entende? Porque na mensagem de Paulo, era só a praga que estava debaixo daquela mensagem que caiu. Na de Lineu, a mesma coisa. Mas nesta última era, como foi a pregação de toda a palavra, de Paulo, Lineu, Martim, Columbo Lutero, também, quando houve a rejeição contra toda a palavra, também houve a caída ou a queda de todas as pragas. É por isso que o mundo está na condição que está. Porque todas as pragas estão aqui hoje. Não é parte, não é parcial mais. Só a praga dos dias de Paulo. Só. Porque lembre-se que nas eras, se você voltar a ler o livro das eras, você vai ver que todas as mensagens tinham o quê? A bênção e a maldição. Lembra Moisés? A bênção e a maldição. A bênção para aquele que aceitar e a maldição para aquele que rejeitar. Mas o que acontece se você traz sete pragas? Porque foram rejeitadas as sete mensagens que foram pregadas na última era, através do último mensageiro que pregou a mensagem dos seis mensageiros anteriores. Grava isso aqui, irmão, o que eu vou falar a seguir. É de extrema importância. Então, e pela ajuda de Deus e com o livro de história, eu posso provar para você que você está vivendo na última trombeta para que a sétima praga e o sétimo selo seja aberto. Isso aqui foi lá em 1954. Eu posso provar para você que você está vivendo na última trombeta. Lógico? Quem é a última trombeta? Quem é a última trombeta? É a sétima trombeta. Quem é a sétima trombeta? Mensageiro. Mas não é só o mensageiro, ele era o bocal e depois tinha mais um povo, não é? Então, nada pode se concluir sem que toda a trombeta de Deus dessa era se manifeste. Quando o sexto soa, olhe falando aqui, ó. Quando o sexto soa, é o som da sexta trombeta, né? Porque veja, este mensageiro pregou a mensagem de todos os mensageiros. Entraremos isso talvez no celular, a assinalação na sexta noite. Quando a primeira guerra mundial, ora, a sexta trombeta soou de acordo exatamente ao tempo que Deus falou dela, exatamente geograficamente seguindo os selos daquilo. Eu sei o que você está pensando. Eu sei o que você está pensando. Você está dizendo assim, não, mas as trombetas é só para Israel. Você vai ter que voltar lá no livro de Ruth. E você vai perceber que para Deus chegar em, em, em Ruth, ele teve, que, ele teve que trazer, forçar que Noemi voltasse à terra à terra, à terra dela. Então você fala: Não, mas eu não tenho nada a ver. Como você não tem nada a ver? Ruth jamais voltaria à terra dela se Deus não tivesse forçado Noemi voltar à sua própria terra as bênçãos que nós estamos herdando hoje eram as bênçãos que eram para ter vindo para os judeus mas eles recusaram irmãos, seis, seis trombetas empurraram os judeus 140, os, o, o, da onde sairá os 144 mil seis trombetas empurraram eles de volta para a Palestina seis selos empurraram nós de volta à terra de nossos pais para receber o que? o sétimo selo que é a expiação não é? O sétimo selo é a expiação. No sétimo mês, do primeiro dia ao dia 10, era o toque de todas as trombetas. E você vai ver que todas as trombetas soaram verdadeiramente. A única diferença é que os judeus só sentiram o efeito das seis primeiras trombetas e eles estão esperando a manifestação da sétima trombeta para eles. Mas isso não quer dizer que ela já não foi soada. Eles só não ouviram porque eles estão em um lugar murado e a mensagem não é para eles. Deus disse ao seu profeta: não vá lá. Eles não podem ouvir agora. Não é? Agora diz assim, ó. A, quando a Primeira Guerra Mundial soou. Ora, a sexta trombeta soou de acordo exatamente ao tempo que Deus falou dela, exatamente geograficamente, seguindo o selo antes daquilo. Mas que selo que é esse? Que selo que você acha que é? Nós já vamos ver que selo que é. Quando a sexta soou. Quando é que a sexta soou? A sexta soou. A sexta é a Segunda Guerra Mundial, não é? que foi justamente a trombeta que empurrou os judeus de volta à Palestina, né? Porque a primeira guerra mundial foi de 39 a 45. Em 46, né? Terminou a guerra, eles já estavam de volta à sua terra, 1946. E aquela geração não passaria sem que visse a vinda do Senhor. A Bíblia que diz, não é eu que estou dizendo. 40 anos é uma geração. Então entre 46 e 1986, 1963. Não preciso falar mais nada, né? E quando o mistério foi revelado lá, para o batismo do Espírito Santo, e o povo então, como é que a igreja não subiu? Ora, veio lá a revelação, lá no começo da era, 1906, e o povo não subiu. E aqueles que estavam se movendo recusaram-se a caminhar na luz e voltaram. E a praga foi aberta naquele tempo e derramada sobre a terra, que foi a influenza. Ele está falando da Primeira Guerra Mundial aqui. Só a aproximação de Satanás trouxe o quê? Influenza Que matou milhões de pessoas. Só a aproximação do anjo forte, Apocalipse 10. Só a aproximação causou o que? O derramamento do Espírito Santo. A aproximação do anjo que subia do abismo provocou morte. A aproximação do anjo que descia, só a sua presença, a luz que estava iluminando, que estava iluminando toda a terra, só a aproximação não era chegada ainda. Era a aproximação. Só a sua aproximação trouxe o batismo do Espírito Santo. Isso aqui está nas Sete Eras da Igreja de 1954. Agora eu vou ler outra citação, é essa que eu quero chegar. Mas veja. Está em Apocalipse 7. Abra. Apocalipse 7, eu vou ler a citação e depois eu vou ler. Mas veja agora, ele viu todos os quatro cantos da Terra. Há um anjo, há um anjo parado nos quatro cantos da Terra. Agora, você diz, eu pensei que era redondo. Ele não deixa de ter quatro cantos. Você entende? Tudo bem. Agora, dos quatro cantos da terra, segurando os quatro ventos, em outras palavras, aqui foram os ventos assoprando nas guerras e contendas para vir sobre todo mundo. Quando que isso aconteceu? Nunca até a Primeira Guerra Mundial. Segurando os quatro ventos que eles estavam pelejando, indo, indo tomar conta. E agora, aqui vem outro anjo. Aqui vem outro anjo. Agora, se você observar e referir este anjo. Olha só. Agora, se você observar e referir este anjo. Ele é o mesmo anjo que saiu em Ezequiel 9. Quando os homens vieram dos portais traseiros superiores com armas de destruição. E estavam indo passando Jerusalém para massacrar os judeus. Lembram? Ele disse: segure, segure. Até que tu vás pela cidade e coloque uma marca. Em cada testa que suspira e chora pelas abominações feitas na cidade, não é verdade? Então, depois que ele fez isso, então, depois que ele fez isso, assinalou: depois que ele fez isso, então ele os deixou ir massacrar. Aquela foi a perseguição debaixo de Tito. Agora, você veja: ele é o mesmo anjo saindo de novo, vindo do leste, de onde Jesus virá, e ele tem o selo do Deus vivo. Glória! Deixa eu parar aqui. Vamos ler Apocalipse 7. Quero que você nota algo aqui. E depois destas coisas, né, veja que ele havia acabado de revelar os quatro primeiros selos. não é? E depois destas coisas, vi quatro anjos que estavam sobre os quatro cantos da terra, retendo os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem contra a árvore alguma. E vi outro anjo subir da banda do sol nascente e que tinha o selo do Deus vivo. Vom, vamos ver quem é esse anjo. Vamos ver quem é esse anjo que aparece aqui. E o irmão Brana disse que isso aqui foi logo após. Eu estou com a citação aqui. Foi logo após 1906, 1914, no derramamento do Espírito Santo. Ele disse que a data é essa. Derramamento do Espírito Santo. Ele disse que quem desceu lá na rua Azusa foi um anjo. Esse anjo que você está vendo em Apocalipse 7, 2 é este mesmo anjo de Apocalipse 10. E eu vou provar para vocês. Pela mensagem, pelas escrituras. Que este anjo que aparece no capítulo 7. Capítulo 7. Né? Vamos ver quem é esse anjo. E vi outro anjo subir da banda do sol nascente que tinha o selo de Deus vivo e clamou com grande voz aos quatro anjos a quem fora dado o poder de danificar a terra e o mar. Né? Dizendo: Não danifiques a terra, nem o mar, nem as árvores, até que hajamos assinalado nas suas, nas suas testas os servos do nosso Deus. Ó, você percebeu aqui? Até que hajamos assinalado Um anjo, mas tem mais gente com ele Tem alguma coisa acontecendo aí Porque ele disse assim, até que hajamos Plural Até que hajamos assinalado Nas suas testas os servos de nosso Deus Ora, eu vou perguntar um negócio para você A mensagem que os judeus vão ter É diferente da mensagem que eu e você vai ter? Deus tem uma ou duas salvações Deus tem um batismo do Espírito Santo ou dois? Deus tem um plano ou dois? Deus tem um plano. Deus tem uma mensagem. Deus tem um evangelho. A Bíblia diz um batismo, um Senhor, não é? Não é assim que diz lá. Agora. Você fala não, mas isso não tem nada a ver conosco. Vamos ver se não tem nada a ver conosco. Vamos ver se não tem nada a ver conosco. Lembre-se que nós não teríamos nada se Deus não tivesse feito uma obra com os judeus. Porque nós recebemos as nossas bênçãos através de Noemi. Ruth só se casou com Boaz através dele ter redimido primeiro Noemi. Ele teve que assinalar aquele grupo primeiro, para que então ele se virasse para nós e começasse a revelar os seus segredos para nós, não é? Hajamos assinalado. O irmão Brana disse aqui que este anjo é o mesmo. Está aqui, ó. Esse anjo é o mesmo, o mesmo, que aparece em Ezequiel capítulo 9. Essa mensagem, antes de eu prosseguir, se você já está se questionando, perguntas e respostas do dia 3 de janeiro de 1954. Vamos ver o que tem em Ezequiel 9. Vamos ver o que tem em Ezequiel 9. Aqui está. Vamos ver. Ezequiel 9. Aqui estava ele saindo para destruir Jerusalém, mas Deus disse: Antes que você destrua, assinale aqueles que choram pelas abominações cometidas na cidade. Você é um dos tais? Então me gritou aos ouvidos com grande voz, dizendo: Fazei chegar aos intendentes da cidade cada um com as suas armas destruidoras na mão. E eis que vi seis homens a caminho da porta alta. E olha para o norte, e cada um com as suas armas destruidoras na mão. E entre eles um homem vestido de linho. Com um tinteiro de escrivão à sua cinta, e entraram e se puseram junto ao altar de bronze. Quantos homens tinham lá, então? Quantos homens tinham lá? Sete. Tinha seis homens, só que tinha um entre eles que era especial. Entre esses seis homens tinha mais um homem. Que ele estava vestido de uma vestimenta especial, e ele tinha um tinteiro de escrivão à sua cinta, e entraram e se puseram junto ao altar. O irmão Brânia disse que este anjo, né? Este anjo, que é chamado de um anjo, que é o anjo forte, o que, que faz o anjo forte? O que, que é o anjo forte? Quando esse mensageiro, com esse mensageiro, com esse mensageiro, com esse mensageiro. Fazendo sete mensageiros... Faz o super mensageiro... O super anjo... A super unção... Ou a unção completa... Você está entendendo? Porque lá disse... Que hajamos assinalado... Porque o que nos assinalou nesta era... O que nos trouxe o selo de Deus nessa era... Foi a assinalação da mensagem de Paulo... A assinalação da mensagem de Irineu... A assinalação da mensagem de Martim de Columba... De Lutero, de João Wesley e de Elias... Você está entendendo? Aí você diz, não, mas será que pode isso? Vamos ver se é possível ou não. Isso aqui está em Ezequiel 9, e o profeta disse que era o mesmo anjo. E ele disse que isso aconteceu. É a descida, irmão. Lembre-se, é a descida, onde ele executa toda a obra. Isso, no final, você leia em casa aí, mas no final, no verso 11, né? No verso 11, na décima primeira hora ali, né? É... E eis que o homem que estava vestido de linho a cuja, e cuja tinta cinta estava o tinteiro, tornou -o com a resposta dizendo, fiz como mandaste. Nós não tivemos um mensageiro também que trouxe. Quem é o mensageiro da marca? Tem dois mensageiros nesta era. Um traz a marca da besta, um homem que traz a marca da besta, e tem o outro homem que traz a marca de Deus. Que traz o quê? Traz o selo de Deus na verdade não foi o homem que selou mas alguém estava usando este homem alguém estava usando este homem que é este anjo que vem quem é que vem do leste? não é Jesus? não é Cristo que vem do leste? então quem veio do leste trazendo o selo de Deus o que é o selo de Deus? é o batismo do Espírito Santo não entrecessais o, o Espírito Santo ah, pelo, pelos, pelo qual está selado até o dia de vossa redenção quem é que tem o Espírito Santo? Ora, quem é que carrega o Espírito de Deus nele? O próprio Deus. Lembra o que eu falei? Dentro do filho de Deus tem o quê? O Pai. Não é? E o Pai é o quê? É o Espírito. E de acordo com Mateus capítulo 1, o Pai e o Espírito Santo é a mesma coisa, não é? Então quer dizer que o Pai é o Espírito Santo que está dentro do filho, que é o corpo onde Deus habita e que se fez carne e foi chamado de Jesus. Esse mesmo Jesus retorna a primeira coisa que acontece através da sua aproximação, o batismo do Espírito Santo, e Ele está trazendo consigo a mensagem de seis ou de sete mensageiros, não é? O que faz a pessoa de Jesus é a sua plenitude. Toda a palavra de Deus faz a pessoa de Jesus, que é o próprio Deus, não é? Então, nós, nós vamos ver que é Ele que estava vindo para trazer a assinalação... em Apocalipse 14. tenha paciência comigo... Às vezes eu vou muito depressa... Mas eu espero que os irmãos estejam entendendo... Apocalipse 14... Né? É... Aqui... É... Você vai ver que justamente... Apocalipse 14 está falando dos judeus... Né? Mas se você quer saber... O que eles vão ter... É o que nós temos... O que nós temos, eles vão ter... O que Deus fará com eles... Deus já fez... Está fazendo conosco... Agora... Apocalipse 14... No versículo 6... O irmão Brana disse que aqui são os três últimos anjos. Né? São os três últimos anjos. Quem são os três últimos anjos? É Lutero, João Wesley e Elias. Lutero, justificação. João Wesley, santificação. Elias, o batismo do Espírito Santo, através do quê? O quê que ele traz? A marca de Deus. Vamos ver se é ou não é. O primeiro anjo, então, desses últimos três. Eu e vi outro anjo voar pelo meio do céu e tinha o um Evangelho eterno, esse é Cristo, né? para proclamar os que habitam sobre a terra e a toda a nação e, todo a, e a toda a nação e tribo, e a língua e povo, dizendo com grande voz: Que voz? A voz de Lutero, Temei a Deus e dá-lhe glória, porque vinda é a hora do seu juízo, e adorai aquele que fez o céu e a terra e o mar, e as fontes das águas. Então, quem tinha poder quem tinha poder para ferir a terra? A mensagem de Lutero tinha poder para fazer isso. É por isso que no Apocalipse 9, versículo 1, é na mensagem do quinto anjo que vem a Primeira Guerra Mundial. Depois diz assim, e o outro anjo seguiu dizendo, está caindo, está caindo a Babilônia, aquela grande cidade que todas as nações deu a beber do vinho da ira da sua prostituição. Né? Depois diz assim, e seguiu o terceiro anjo dizendo com grande voz, quem foi que nos advertiu sobre a marca da besta, mas também nos trouxe o selo de Deus? Se alguém adorar a besta e a sua imagem receber o sinal na sua testa ou na sua mão, também o tal beberá do vinho da ira de Deus que se deitou, não misturado no cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre diante dos santos e diante do cordeiro, e o fumo do seu tormento sobre, sobe para todo sempre. E não tem repouso nem de dia nem de noite... Os que adoram a besta e a sua imagem... E aquele que receber o sinal do seu nome... Aqui está a paciência dos santos... Aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus... E a fé de Jesus... Eu ouvi uma voz do céu que me dizia... Escreve... Bem-aventurados os, os mortos que desde agora morrem no Senhor... Sim, diz o Espírito... Para que descansem dos seus trabalhos... E as suas obras os sigam... Então... O selo de Deus veio através da mensagem... Do último anjo, né, que é Elias, que é o último mensageiro, que foi a última trombeta que Deus usou aqui para falar conosco. Agora, para nós encerrarmos, que meu tempo já se foi, é, vamos ver se eu leio mais uma ou duas citações aqui para vocês. Aqui está. É, a sequência é, A sequência daquilo que eu estava lendo. Ele é o mesmo anjo saindo de novo. Vindo do leste de onde Jesus virá, e ele tem o selo do Deus vivo. Agora, qual é o selo do Deus vivo? O Espírito Santo é o selo do Deus vivo. Agora, eu tenho outra escritura aqui para te mostrar. Jesus falou acerca do povo e disse: que ele disse: Alguns vieram em uma hora e, e em outra hora, e havia o povo da hora um décima. E o povo da hora um décima. Agora, você que é espiritual, leia entre linhas, pois tenho que pular aqui e me apressar. Agora veja: entram o povo da hora um décima. Não é? Agora, observe o judeu, é um marco que estamos acompanhando ele agora. Quando a Primeira Guerra Mundial veio, levou cada judeu, eles se espalharam em todas as nações, assim como a Primeira Escritura hoje que foi perguntada. E ele disse: Segura, pare até que tenhamos selado os servos de nosso Deus. Em outras palavras, estamos bandeando ele de todas as nações, de todo lugar, lhes trazendo, pois temos que por eles, bem aqui, para selar aqueles 144 mil. Segure. E a primeira guerra parou no mês 11 do ano, no dia 11 do mês, na hora 11 do dia, para que o povo da hora undécima pudesse entrar. E a última chamada para o judeu. E ele vai receber o batismo do Espírito Santo. E eles tiveram lá atrás no princípio, lá na Pentecoste, ser batizado do mesmo jeito e tudo. O povo da hora undécima se movendo adentro. Ele disse: segure agora até que tenhamos selado. Quanto tempo vai segurar? Até que tenhamos selado os servos do nosso Deus. Agora, nós estamos selando os gentios. Nós, agora, nós estamos selando os gentios. Têm sido selados. Milhares de milhares, através das perseguições e tribulações, eles estão selados. Mas espere um minuto, só um minuto. Não deixe o tempo vir até que selemos estes servos. E ele selou os 144 mil. Você viu que aqui ele está falando aqui, ó. Nós estamos selando os gentios, nós quem? Apocalipse capítulo 5, o Cordeiro que tinha sete espíritos, não é? As eras da igreja teve sete mensageiros. A mensagem de Paulo. Agora, o que é que, que estava realmente usando esses mensageiros? Foi a mensagem de Paulo que salvou o grupo de Paulo? Foi a mensagem de Irineu que salvou o grupo de Irineu? A Bíblia diz que só em Deus há salvação. Só por Deus somos salvos. Era o próprio Deus usando esses mensageiros para trazer a salvação para aqueles grupos que aceitavam a mensagem no seu dia. Mas nesses últimos dias, a mensagem desses sete mensageiros, que foi pregada na era, foi reprofetizada na última era, na forma de um mensageiro, e está sendo reprofetizado agora na sua noiva. Espero que você esteja captando. E o que assinala você, o que dá o selo de Deus, o que sela você para que você seja uma obra terminada é a mensagem de Paulo, de Rineu, de Martim, de Columba e de Lutero, de João Wesley e de Elias que, está, que foi entregue através da última trombeta. O mensageiro e o povo que está debaixo do mensageiro. Tem um povo pregando hoje na Terra a mensagem... De todos esses mensageiros. Este é o povo eleito de Deus. Amém? Mais uma citação para vocês. É, aqui está. Vamos ver aqui. É, agora, o Espírito Santo não foi ensinado como sendo o batismo do Espírito Santo, senão depois da Primeira Guerra Mundial. Nós acabamos de celebrar nosso jubileu dourado 40 anos, ou 40 ano jubileu. E ele bradou com grande voz, você vai ver essa mesma grande voz em Apocalipse 5 que é chamado de anúncio. É a mesma cena. E ele bradou com uma grande voz para os quatro anjos dos quais havia sido dado uh, poder para ferir a terra e o mar, dizendo não fira a terra, nem o mar, ou árvore alguma até que tenhamos selado os servos. Agora você está chegando à sua pergunta sobre os filhos. Porque aqui está falando servos. E os filhos? Os servos de Deus na sua testa. Não fira, não destrua a terra, não deixe uma bomba atômica estourar, não tem uma coisa completa. Agora o Mombrano explica o que é segurar aqueles ventos. Não deixa destruir por completo até que os servos de Deus, de nosso Deus, sejam selados. Está na, na mensagem de perguntas e respostas de 1957. Né? E mais uma citação. Está na mensagem das 10 Virgens de 1960 e os 144 mil. Foi Deus quem parou para cumprir a palavra. Está falando da guerra, Primeira Guerra Mundial. Lá está aquele anjo que parou. Aqueles anjos saíram com as armas de destruição. Para quê? Aqueles anjos. Saíram com as armas de destruição. Aí você pergunta, mas como assim? Claro, a mensagem de Paulo tem a bênção e tem a maldição. A mensagem de Irineu tem a bênção e tem a maldição. Esta mensagem é uma arma para destruir os inimigos de Deus e para salvar aqueles aos quais estão predestinados para a salvação. Olha o irmão Bruno falando de novo aqui. Ó. Aqueles anjos saíram com as armas de destruição. Para quê? Para destruir o mundo inteiro. E o outro anjo disse... É, e o outro anjo disse... Espere um minuto. Não faça isso. Temos que selar o selo destes servos de, de, nós, de nosso Deus em suas testas primeiras. Temos. Tem lá os quatro anjos segurando os quatro ventos da terra. Mas também tem desse lado aqui falando em plural. Até que hajamos assinalado. E foi provado que este mesmo anjo, que é o anjo forte... Mas quem é o anjo forte? O que constitui o anjo forte? Vá lá em Ezequiel 9 e você vai ver que eram sete homens que tinham lá e cada um, e só tinha um que tinha. O que era aquele tinteiro era para assinalar. Assinalar como? Ao escrever a palavra de Deus no meu coração e no seu coração e nós nos tornássemos epístolas uh, escritas, lidas por todos os homens e que eles podem identificar como sendo verdadeiramente aqueles os quais têm recebido o selo de Deus nessa última hora que nós estamos vivendo. Nós sabemos que essa é a última hora. Entre a... O que é a última hora? Quantas horas tem num dia? Doze horas. A décima primeira hora foi o início da última hora. E é o, o clamor da meia-noite é o que acontece... Tudo acontece, irmão, na décima primeira hora. Mas a décima primeira hora, ela não se refere aos judeus. Os judeus estão ainda dentro da, da metade da última semana de Daniel. É um tempo diferente. Deus parou o tempo para eles. E, é, e tem uma citação aqui na qual, não sei se vocês perceberam que eu, que eu li, que Deus disse que o tempo não era para, para continuar até que Ele assinalasse os judeus. Mas antes dele assinalar os Judeus, ele tem que assinalar a sua noiva, tirar a sua noiva daqui e então a, a grande tribulação entra na sua plenitude, o anticristo entra na sua plenitude. Nós poderíamos falar aqui, não, eu creio falar, eu creio que eu poderia falar em outra oportunidade sobre sobre a, a o retorno da Roma imperial. Nós sabemos. Que ali em Apocalipse 17... Por isso que eu disse... Se você voltar a estudar Apocalipse 17... Você vai achar, achar sete reis... Esses sete reis... A última vez que eles foram mencionados antes... É quando Roma era imperial... Provando que Roma voltou a ser imperial nos nossos dias... A Roma não é só Roma Papal mais... Aquela cabeça que recebeu a ferida... E ficou morta por um grande tempo... Através da profecia de um profeta através da profecia de um profeta, eu acabei de ler sete visões. Uma mulher daria poder. Talvez mais dois minutinhos, dá tempo de eu ler para vocês, para talvez na próxima uh, próximo programa nós entrarmos com tudo nisso aqui, é, onde diz aqui em Apocalipse 13 que é a América, né, os Estados Unidos da América, e foi lhe concedido que desse espírito à imagem da besta, e foi lhe concedido que desse espírito à imagem da besta. Agora, a imagem da besta, a imagem da besta, nós sabemos que é o conselho mundial de igrejas. Mas ora, como é que foi concedido aos Estados Unidos a, a dar vida à imagem? Impossível. Tinha que vir da boca de um profeta de que um poder viria sobre os Estados Unidos da América para que desse poder a essa imagem, desse vida a essa imagem da besta. Teve que sair da boca de um profeta a autorização para que eles fossem e fizessem isso. E nós estamos vivendo justamente nesses últimos dias aonde a marca da besta aparece mais uma vez aqui e foi-lhes concedido que desse espírito à imagem da besta para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fossem mortos todos os que não adorassem a imagem da besta. E ali tem o sinal e mais a última coisa que eu quero ler para vocês para certificar aqui, a, aqui. É, Agora recorde, foi a Roma pagã imperial que caiu pela espada, porém ela foi curada de sua chaga mortal quando se uniu à Igreja Cristã Nominal de Roma e incorporou o paganismo à cristandade, e desse modo tornou-se o Santo Império Romano, que permaneceria até que Jesus viesse e o destruísse. Porém, Roma não está trabalhando sozinha, suas filhas estão bem ao lado dela, e ela assumirá a absoluta autoridade através do Conselho Mundial de Igrejas. Isto pode parecer improvável para alguns, porém, na realidade é muito simples de todos verem, porque neste momento as igrejas estão controlando a política. Preste atenção nisso aqui, porque neste momento as igrejas estão controlando a política. Então, qual é o poder maior? Primeiro vem do falso profeta, para a religião, para as igrejas e as igrejas elegem os seus representantes nos assentos políticos, e controlam as pessoas, controlam o mundo. E no tempo oportuno manifestarão exatamente quão grande é esse controle. Nós não sabemos a dimensão, o quanto é que as igrejas controlam a política no mundo hoje. Quem é que está controlando, de acordo com a palavra vindicada de Deus para esse dia? As igrejas. Este movimento ecumênico terminará com Roma na liderança. Agora presta atenção nisso aqui, ainda que as pessoas não o imaginassem assim. Foram enganados. Será assim porque em Apocalipse 17, do 3 ao 6, é declarado que a prostituta, Mistério Babilônia, está sentada sobre a besta e ela está controlando o último, o quarto império. Essa Roma, que era papal durante as eras, eu provo pelas escrituras e pela mensagem que ela voltou a ser, voltou a ser imperial através de assumir o controle da Casa Branca. Então, a, a parte imperial de Roma é a Casa Branca. E a parte religiosa é o Vaticano. Então é uma aliança entre Roma e a Casa Branca, né? O Vaticano e a Casa Branca, Roma e Estados Unidos da América. Agora, o império. Você vai ver que já é império, porque ali aparecem mais sete reis. E nós falamos disso aqui no começo do ano, antes de haver a eleição deste último papa. Se você tiver a oportunidade, vá lá e assista Está, eu creio que foi no dia 9 de março de 19, desse ano, de 2013, 9 de março de 2013 pastor Maia pregou sobre estes sete últimos reis que aparecem já quando ela volta a ser Roma imperial. Não só Roma papal, mas ela volta a ser Roma imperial. E a prova disso é que ela tinha rei sobre si, confirmando a mesma cena que você vê em Apocalipse 9, 11. E tinha um rei sobre si logo após a Primeira Guerra Mundial, que terminou em 1918, se transforma em 1929. E a partir dali, é... Começa a contar a partir do próximo rei. Tivemos sete reis, estamos no sétimo. E a Bíblia diz que não haveria outro depois desse. Não há outro. Apenas sete reis, e são os sete reis finais, já na Roma imperial. Por isso que ele disse que aqueles 200 milhões de demônios que estavam presos foram soltos, foram soltos nesses últimos dias para que ela voltasse a ser a Roma imperial. Aquilo que você viu acontecer no Holocausto, 6 milhões de judeus morrerem, não foi Roma Papal que fez. Foi Roma Papal autorizando ou com o seu braço imperial usando nações no mundo, usando nações. Que nação? Itália, Alemanha e Rússia. A perseguição que veio sobre os judeus através da Roma Imperial foi o, o, o reavivamento da Roma Imperial nesses últimos dias. Os 200 milhões de demônios vieram. Para agir no braço imperial da Roma papal. Então quer dizer que aquela força que estava dormente voltou à vida nesses últimos dias, tem um rei sobre si, que foi está representado em sete reis terrenos, sete mensageiros terrenos, terrenos refletindo o mensageiro do abismo. Então tivemos sete mensageiros durante as eras, refletindo o mensageiro, Cristo, o anjo forte, o anjo que sobe do abismo, nesses últimos dias. Na 11 hora, dentro da hora 11, teve sete mensageiros refletindo o anjo do abismo, a encarnação do anjo do abismo. Espero que o Senhor tenha vos abençoado nesta noite. Vou encerrar por aqui porque o meu tempo se foi. É, realmente estamos vivendo em dias tremendos, né? que possamos estar preparados. Irmãos, não adianta você... Deixa eu dar apenas uma... Falar algo. Não adianta você apenas sentar e ouvir. Quem quer que seja, o próprio profeta, eu provo o desafio qualquer pessoa a me dizer que esta mensagem, ela está em forma revelada. Ela não está em forma revelada. Se ela estivesse em forma revelada, Satanás seria o primeiro a tomar posse dela para descobrir os segredos de Deus. Ela só está revelada para aqueles cujos nomes são encontrados no Livro da Vida. Para os demais, é confusão, é loucura, é insanidade, é tudo de de caos que você possa imaginar, é para a cabeça daqueles, para a mente daqueles. A Bíblia diz: para aquele que tem sabedoria. Para aquele que tem sabedoria. Ora, as virgens prudentes, sábias, as virgens sábias é aquelas que têm o sábio dentro delas. Não é verdade? Então, essa mensagem não está na forma. A forma escrita dela não é a forma revelada. A forma revelada é você. Você é a manifestação desta mensagem. Você é a manifestação desta mensagem. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. E, e por terem paciência, é, nos acompanharam aqui: irmão Edson de Assis Chateaubriand, bom, Guedes e família, é, Eliezer, Sara e Cida de Cascavel, Glessi e família de Colombo, no Paraná, a irmã Marli, o irmão Marcelo, a irmã Regiane, e Margarida, Newton e esposa de Curitiba, no Paraná, o irmão, Mano, o irmão Manuel de Fazenda Rio Grande. Uh, irmão Guilmar e Maria, de Guaíra, São Paulo, uh, irmão Elias, irmã Priscila e Caio de Guaratuba, no Paraná. Uh, irmã Aparecida Dilva e Rosângela, irmão Joglair, Tereza, irmão Pedro, irmã Inês, irmão Mateus de São José dos Pinhais, irmão Jair de Toledo, no Paraná, irmão Gentil Guilherme de Caíras, em São Paulo, irmão Dimas e Ednea de Campinas, em São Paulo, irmão Aparecido e Zilda, uh, irmãos Enilton e Marta de Cosmópolis, em São Paulo. É, a irmã Mariana de Diadema em São Paulo irmão Gerson de Ferraz e Vasconcelos em São Paulo o pastor Valdir Carvalho de Mogi das Cruzes em São Paulo a irmã é, Maria e André de Paulina em São Paulo irmão Josias e família irmão Aquiles em São Paulo a irmã Ada e a irmã Rosane em Novo Hamburgo a irmã Margarete e Sabrina em São Leopoldo do Rio Grande do Sul irmão Hélio e família em Florianópolis em Santa Catarina irmão Ailton e Sara Santa Catarina Irmão Luiz, irmã Maria e Franciela e Itajaí, Santa Catarina, irmão Antônio Barabas em turvens Santa Catarina, é, irmão Ricardo e Esther, irmã Miriam, irmão Adilson, irmã Márcia, irmão Melquisedec e irmã Sofia de Belo Horizonte, em Minas Gerais. Irmão Gilson Menezes, de Cristina, Minas Gerais, irmão Silvio de Matozinhos, em Minas Gerais, irmão Jamerson e Alessandra em Sabará, em Minas Gerais, irmão Elifas e irmã Mônica em Macaé, no Rio de Janeiro. Irmão Mário, Hugo e família, em Mossoró, no Rio Grande do Norte, e o irmão Norberto da Parnaíba, no Piauí. Foi uma honra que vocês tenham me acompanhado. É, que Deus possa abençoar vocês. Acho que tem mais aqui a irmã Lindalva de Guaíra e o irmão Sandro de Vera Cruz do Oeste. Para mim é um prazer. Que Deus possa abençoar vocês e que possamos estar é, realmente imergidos nesta Santa Palavra de Deus. E ele tem enviado para nós através do seu profeta. Não temos uma palavra de nós mesmos, mas tentamos fazer como Micaías fez, profetizar aquilo que Elias já havia dito. Amém? Que Deus os abençoe, que vocês tenham uma noite excelente, que Deus possa estar com vocês, que Deus possa continuar vindicando a sua palavra cada dia mais. Fiquem com Deus e um abraço no nome do nosso Senhor Jesus Cristo.